Nós estamos em direto 360. Claro, ai, meu Deus, aí isto é muita câmera. Já estava jeito eu ter um para cada lado agora. Novo algoritmo do Facebook. Mais preferência aos perfis e aos grupos. Esperemos que não. Olha, está a dar muito bem. E ela está a demonstrar muito bem. Mas, por oposição, os conteúdos realmente interessantes vão ter mais relevância. Portanto, pronto, o algoritmo não vos vai penalizar, certamente, da forma como estão a trabalhar. Eu espero bem. Conteúdos diversificados e interessantes. Não significa que é só vídeo. Conteúdos diversificados, uma boa foto, Facebook Live. Se há conteúdo que estimula a interação, é um direto. Temos que jogar, neste caso, Facebook e Instagram, porque é interessante porque os grupos têm muito mais interação que as páginas. Fazer anúncios bem feitos e com boa segmentação. Quem pensa que o Facebook é uma plataforma grátis está enganado. Se o anúncio for bem feito, bem segmentado, é uma forma relativamente barata de conseguirmos chegar ao nosso público-alvo. Investir bem em anúncios no Facebook é uma boa jogada, a par de criar conteúdos interessantes. É uma verdadeira aula, importantíssima para todos aqueles que querem trabalhar cada vez melhor as redes sociais, neste caso o Facebook.